The following contest is scheduled for one fall, and it is for the WWE Tag Team Championship. Introducing first, accompanied by Kofi Kingston, Big E, and Xavier Woods, the new Fala galera, mais um vídeo aqui pro canal da Austin Channel, sendo pro canal Universe Mode aqui no kickoff do Royal Rumble, abrindo aqui o nosso Royal Rumble pre-show com New Day, Xavier Woods, Big E, Kofi Kingston da Tag Team Champions, e hoje eles vão colocar o cinturão em disputa. Então, vambora! E do outro lado, os desafiantes, R-Truth, Goldust, The Golden Truth. Eles conseguiram essa chance vencendo os Usos no Monday Night Raw e hoje vão enfrentar os Tag Team Champions aqui no Royal Rumble. After weeks of talking about it, we are finally here to put an end to the dispute of who is better. The New Day versus Golden Truth. Eu vou controlar nessa match aqui, Big E. Então vamos lá, Big E versus Goldust, abrindo essa tag team match, claro, tá valendo os tag team titles, The New Day, Big E, Xavier Woods, que estão no ring, versus R-Truth and Goldust, The Golden Truth. Big E já começou com um clothesline em cima do Goldust, o veterano, ou eu gosto de chamar ele de High Flyer, porque ele dá uns golpes aéreos muito fodas. E agora R-Truth jogando Big E pra fora do ring. Se o Goldust fizer isso no Royal Rumble Match, ele elimina o suposto adversário, que no caso não vai ser o Big E, porque o Big E não tá no Royal Rumble Match, e sim, o integrante do New Day que tá no Royal Rumble Match é o Kofi Kingston. E agora, Big E jogando as costas de Goldust contra a proteção ali. Ou e agora jogando no chão. Come on, o powerhouse do New Day, o bundudo ali. Vamos lá, a contagem já está em 4. Jogando Goldust para dentro do ringue. Vamos tentar a contagem. Vamos lá, vai juiz. Como vocês estão vendo, o Kofi Kingston está ali dando um apoio moral para os seus parceiros de New Day. E agora, não deu certo esse golpe. Look at that. Goldust always snap suplex em cima de Big E. Se eu fosse Goldust, fazia tag. Tags rápidas ajudam no desenvolvimento da match, pelo menos para a equipe que está fazendo isso. Goldust, na minha opinião, deveria fazer isso. Vamos ver se ele vai fazer. Não, não fez. E como eu falei, complica se você não fizer. E agora, elbow. Vamos fazer a tag. Estou controlando o New Day. Vamos lá, colocamos o Xavier Woods, o Gamer. Up, up, down, down. Meu parceiro, eu queria gravar um vídeo lá. Mas look at that, Goldust. Oh, oh, oh. Neckbreaker. Vamos lá, agora sim colocou o R-Truth. O Xavier que é amigo do R-Truth, né? Não sei mais agora, mas antigamente eles fizeram uma tag e tudo mais. Copiaram o Tons of Funk. Até a música do Brodus Clay, que nem tá mais aqui, a gente nem pode falar disso. Enfim. Mas look at that, always Xavier Woods jogou ali, o R-Truth ficou no apron. Mas agora, oh, powerbomb, jogando ali as costas do R-Truth contra o chão mais duro. Claro, tem uma proteção ali, mas não é tão protetora igual a lona do ringue. Agora esse elbow, jogando o R-Truth pra dentro do ringue de novo. Look at that, Xavier Woods indo pra terceira corda. O que ele tá pensando ali? Get up, R-Truth. Get up, R-Truth. Oh, oh, missile drop kick. Vamos lá, tentar a contagem, vai seu juiz. Não, o Xavier que tentou se classificar para o Royal Rumble, não deu muito certo, perdeu para Randy Orton. Lembrando que o nosso main event de hoje, o Triple Threat Match, valendo o Women's Championship. A Paige vai defender seu cinturão contra, oh, peraí, olha esse golpe. Mas contra a Nikki Bella ou e Natalia, vai ser interessante isso. Será que vai ganhar assim? Será? Oh, look at that, não, escapou ali o Xavier, e agora focando no braço do mesmo. Vocês estão escutando uma leve chuva, não tenho culpa, não controlo o tempo, mas tá chovendo levemente aqui.
Ou em Los Angeles, eu tô em Los Angeles, né, meus queridos? E agora, Xavier Rhodes puxou pro meio do ringue. Oh, look at that! Oh, esse foi um knee to the face! Parecia um codebreaker. E agora vamos colocar o Big E. Isso daí parece o Lost in the Woods, que é o finisher do Xavier. E agora, oh, esse soco nas costas by Big E. Vamos lá, essa luta é equilibrada. Belly to booty! Belly da belly by Big E, vamos levantar ele aqui de novo. E agora vai tentar um powerbomb em cima do R-Truth, não! Face Buster! Revertendo o powerbomb, e agora tem que fazer a tag, né? Complicou. Fez a tag com Goldust, o veterano, se bem que os dois estão muito tempo nessa... Oh, na WWE, Scoop Slam by Goldust. Tentou ali o golpe, não deu certo. Big E de novo, não. Jawbreaker by Goldust. Jogou ali, voltou. Oh, elbow to the face, vai tentar a contagem para ganhar os cinturões. Não, é one and a half. Get up, Big E, vamos lá. E agora se... Elbow to the head. Não, mas Big E com esse soco na cara, velho. E agora, look at that, Big E com o seu. Oh, look at that. Big splash. Vai, seu juiz. One, two, no, Goldust and two. Não quer perder essa oportunidade. O Goldust tem um plano de hoje à noite se tornar Tag Team Champions e ganhar o Royal Rumble Match. Porque ele tá dentro do Royal Rumble Match, mas a tag foi feita. Agora quem tá ali, quem é o legal na match é o Xavier jogando as costas de Goldust contra o corner ali com a sua ajuda do seu amigo Bundudo. E agora Xavier Woods. Beautiful DDT planning Goldust. Vamos tentar a contagem. One, two, no Goldust and two and a half. Vamos lá, vamos jogar no corner ali. Come on. Colocou na terceira corda, look at that. Toma esse soco. Mais esse soco. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E agora cai. Eu pensei que você ia reverter, mas tudo bem. Vamos pra terceira corda. Oh, big splash, não deu certo. From behind, não. Reverteu o Xavier Woods. Oh, look at that, girou ali lindamente. Roll up, shoulders down. One, two, no, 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 no. Não escapa Xavier Woods. Goldust reverteu ali, mas Xavier de novo. Socos ali. Mais um soco. Xavier não. Goldust reverteu. O que ele vai tentar? Girou o Xavier no corner ali, tá de cabeça pra baixo. E agora com essa pisada na cara. Come on. Vamos escapar aqui. Escapamos. Oh, look at that. Oh, face force nas cordas ali. Vem cá, isso! Hurricanrana by Xavier, que caiu também. A luta ficou mais favorável para Xavier e Big E. Mas vamos ver o que vai acontecer, né? Stay down! Tchau! Vamos lá. Vem cá. Oh, merda, eu quero dar roll up. Quero dar... Não, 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 não. Look at that, Goldust. He got it for the titles. One, não, o Xavier consegue escapar. Não, come on, come on. Come on, complicou. Oh, Shattered Dreams. Não, não, Final Cut, na verdade não deu certo. Xavier Woods escapou ali. Pera aí, pera aí. Vai, deu certo? Não deu certo, tá muito longe, tá muito longe. Complicou a situação, mas assim, Xavier. Eita, não, para com isso. Oh, Goldust errou também. Acertou, na verdade. Vai tentar o body slam, não? From behind. DDT invertido by Xavier. Vamos fazer a tag. Vamos fazer a tag. Isso. Não vamos deixar o R-Truth entrar ali, não. Vem cá. Isso. Ah, não, ele reverteu. Reverteu, jogou o Big E. Essa luta tá foda. Não, sem tag. Fez a tag. Fez a tag danada. Vem pra cá, Gold. Vem pra cá, R-Truth. Vem pra cá. Vem cá. Ah, não. Tá bom, pode bater nele. Não deu certo. Big Boot. Vai Goldust. Revertendo ali. Acho que a match vai mudar um pouquinho. Principalmente com o R-Truth ali. Agora. Look at that.
Neckbreaker by Artruso. Oh, look at that. Oh, liar detector. For the titles. Oh, Big E escapou. A luta tá mais intensa, tá interessante. E agora a chave de perna by R-Truth. Não, Big E escapou ali. Vem pra cá. Levantou. E jogou o R-Truth. Come on. Vem pra cá. E agora, look at that, com várias joelhadas no peito. Oh, look at that. Nossa, muito impactante isso. O Kofi não fez nada ainda. Oh, elbow to the heart de novo. Mais um, vamos mais um. Mais um. Vamos mais um, vamos mais um. Oh, we got it. Come on. Vamos lá. A gente vai ter mais uma match ainda. Pra classificar. Nossa, pro Royal Rumble match. Vai ser um Royal Rumble. E agora, STO. STO, come on. Vai fazer a tag? Ele vai fazer. O que eu tô fazendo aqui, aliás? Ele vai fazer a tag? Eita, não, não, complicou, complicou, complicou. Oh, calma aí. Vem pra cá. Isso, DDT. Come on. Não. Oh. Look at that. Eita, complicou mais ainda. Não, vem pra cá, vem pra cá. Isso. Deu Big Andy. One, two, and three. The New Day retain your titles. Here are your winners and still the WWE Tag Team Champions, Big E and Xavier Woods. Então tá aí com uma ajudinha de Xavier atrapalhando Goldust. O Big E aplicou o Big End e conseguiu a vitória para o New Day, se mantendo Tag Team Champions. Então é isso, vamos para a nossa próxima match aqui no Kickoff do Royal Rumble. Então tá aí, Six Man Battle Royal, para determinar quem vai para o Royal Rumble. Mais um spot aqui. Estamos no nosso Kickoff e nessa match temos Zack Ryder, Fandango, Jack Swagger, Jimmy Uso, Connor e Titus O'Neil. Eu tô controlando o Zack Ryder porque eu gosto muito dele. E agora Back Suplex em cima de Fandango. Jimmy tá indo com Jack Swagger e o Titus O'Neil tá indo com Connor. O Zack Ryder tentou se classificar no main event, mas perdeu para Kevin Owens. Oh, look at that. O Titus O'Neil tentou ganhar do Rollins, mas não deu certo também, não se classificou. O Victor, que é parceiro do Connor, tentou se classificar, mas perdeu para Jay, que é o irmão do Jimmy. Vamos ver se o Jimmy vai classificar. Back suplex em cima de Jack Swagger, me atrapalhou, obrigado. E agora Fandango tentando a primeira eliminação em cima de Zack Ryder. Será que vai dar certo? Oh, Fandango. Não, oh, tá dando certo ali. Tá dando certo ali. Não, mas Ryder escapa. Ryder escapa. E agora Double Arm. Powerbomb em cima de Fandango. Jack Swagger tentou eliminar o Jimmy. Não deu certo também. Agora, pelo visto, o Titus O'Neil. Não, Big Boot by Connor. E agora Zack Ryder. Face Bust. Vamos lá. Tá complicada a situação aqui. Body slam by Ryder. Não. Fandango from behind. Neck breaker. E agora, nossa. Tyler jogando corner longe. E agora, vamos lá. Isso. Vamos eliminar o Fandango. Vamos eliminar o Fandango. Vamos lá. Vamos lá. Tamo quase lá. Oh. Quase lá. Dropkick eliminando o Fandango. Jack Swagger tentando eliminar Jimmy, não deu certo. E agora se... Oh, follow slam by Titus. Come on. Ryder vai ganhar o Royal Rumble, hein? Tô sentindo isso. E agora os dois ali tentando eliminar. O Jimmy tentando eliminar o Jack. E o Connor tentando eliminar o Titus. Eu não vou ajudar nenhum. Mas tudo bem. Oh, escapou ali o Jack. Escapou o Titus. E agora Double Arm. O que foi isso? Arm drag by Jack Swagger revertendo e o Connor jogou longe o Titus O'Neil. Vamos tentar ajudar alguém. Vem cá, Jack. Back suplex. Come on. Agora tentou o leg drop ali, o Ryder não deu certo. Jack Swagger, shoulder block.
Agora focando na perna, pra talvez um Patreon Lock, só que nessa match não adianta. Você tem que jogar seu adversário pra fora do ringue pra ganhar. Lembrando que o nosso main event aqui do kickoff vai ser Triple Threat Match, valendo Women's Championship. Paige vai defender contra a Nikki Bella e Natália ali. Calma, vamos tentar eliminar o Jack. Ou não, Jack consegue escapar. Mas vem pra cá. Vem pra cá. Oh, oh, não deu certo isso. Sai do ringue. Ah, não dá pra eliminar assim aqui. Pelo menos aqui não dá. Vamos tentar dar um Broski Boot. E agora Titus O'Neil. Backbreaker. Não, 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 Jack, para. Para, Jack. Não, querido. Luke Ryder. Jogou no corner. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, colocou ali. Vai, Ryder. Woo, woo, woo. The Broski Boot. The Broski Boot. And now Ryder. Zack Ryder seeks out a big move here. Oh, vai eliminar o Swagger. Oh, he's coming back in. Consegue eliminar o Swagger. Nossa, o Ryder já eliminou dois. E agora estão tentando eliminar o Titus, mas Jimmy foi pra cima do Connor. Oh, toma esse slam. Eu vou bater no Connor. Deixa ele pra mim. Vem pra cá. Oh, Titus O'Neil. Look at that, levantando Jimmy e eliminando mesmo. Que lindo foi isso. Que lindo foi isso. Não, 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 para com isso. Para com isso, não, me deixa quieto. Big boot by Titus. Essa luta tá legal. Oh, tentou o flapjack, não deu certo. Body slam, não deu certo também. Ryder empurrando o Titus. E agora Connor em cima com forearms. Vamos fazer uns tantos aqui enquanto os dois se batem. E agora jogando. Não, para com isso. Bulldog. Titus, toma. Nossa, o Zack Ryder tá dominando essa match. Não quero bater nele. Ah não, para com isso. Não me elimina, não me elimina. Não, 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 tem que ficar apertando assim. Tem que ficar apertando assim. Não vou ser eliminado. Isso, escapei. Eita, tá complicada a situação ali. Chop, vamos lá, elimina ele. Vai cachorrão, vai cachorrão. Vai eliminar o Connor. Colocou ali no corner. Será? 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 Não deu certo. Não deu certo. Vai lá, Titus. O que você tá esperando, Titus? Nossa, o Titus é muito moscão. Vamos lá, Titus. Olha isso. Nossa, que lerdo. Snap suplex. Não vai bater em mim agora, né? Vai, Titus. Olha lá, vai apanhar agora. Sou um bom amigo. Não, eu não quero bater em você, Titus. Eu quero bater no Connor. Nossa, o Connor também. Nossa, essa máquina é muito moscona. Você não tem noção. Vai, Titus. Vai, Titus. Deixa os dois se batendo. Elimina. Vai, filho. Elimina. Puta que pariu. Puta que pariu, Titus. É só eliminar. Nossa, chega. Chega, tá feio isso. Puta que pariu, eu ainda tô apanhando. Sai. Pera aí, não, sai daqui, Titus. Sai daqui. Vai, Ryder. Coloca no corner, Ryder. Isso. Não. Isso, vamos eliminar. Vai, me ajuda, Titus. Me ajuda. Isso. Isso. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Tchau. Agora você vem pra cá. Isso. Toma. Get up. Oh, Ryder. Oh, kill switch. Kill switch. Vamos lá. Ryder. Oh, look at that, Ryder. Hurricane Rana eliminando Titus O'Neil. Zack Ryder vai para o Royal Rumble match. Here's your winner, Zack Ryder.
Meu Deus, o Ryder dominou essa match, por isso que ele é o rei dos Battle Royals na WWE, não ganha nada, mas é o rei dos Battle Royals. Ele eliminou 4 pessoas, ele eliminou o Jack, Fandango, que eliminou, não, eliminou 3. O Jack, Fandango e o Tyrus O'Neill com esse Hurricanrana lindo. Então tá aí, o Zack Ryder vai para o Main Event, ele vai para o Royal Rumble Match. Então é isso, vamos para o nosso Main Event do Kickoff do Royal Rumble. Women's Chip em disputa, tá aí a Paige, vai ter que defender seu cinturão num Triple Threat Match contra Natália e Nikki Bella, vai ser foda. Então tá aí a campeã Women's Champion aqui do nosso Universe Mode no Royal Rumble, no kickoff do Royal Rumble. A primeira desafiante, Nikki Bella, que teve a chance de se tornar Women's Champion pela primeira vez, mas não conseguiu no TLC, talvez hoje à noite ela se torne. Então vamos conferir a próxima desafiante. Mas tá aí, Nikki Bella. E a terceira e última desafiante, Natália. A Natália e a Nikki Bella que se classificaram numa tag team match. Elas foram parceiras, mas hoje o cinturão está em disputa e não tem parceira nesse tipo de match. Triple Threat Match valendo o cinturão das mulheres aqui da WWE. So much anticipation and it all comes down to this. Paige defendendo seu cinturão contra Natália e Nikki Bella. Vamos lá. Vamos ver que eu vou controlar nessa match aqui. Paige, então vamos lá. Calma aí, as duas estão vindo pra cima de mim. Deixa as duas se batendo ali. Ó, a Natália já foi pra cima da Nikki. Oh, German Suplex. This is my house. Estamos em Los Angeles, Califórnia. Vem cá. Vamos no roll up aqui. Paige. 1, 2. No! Nikki Bella salvando ali. Body slam by Nikki. Não. Reverteu a Paige ali. Toma form. Espera que eu quero chegar no meu ringue. Não deu certo. Não deu certo, não sei porquê. Vem pra cá. Vem pra cá. Oh. Neckbreaker em cima de Nikki. E agora double team. A Natália e a Paige que são amigas mesmo. Mas nessa match não tem amigas, já falei isso pra vocês. Tá meio confuso aqui. Vamos no roll up de novo. Oh, shoulders down. Levantou a perninha ali. Vai, Jubis. 1, 2. Nossa, a Natália não fez nada. Engraçado isso. Eita, complicou um pouquinho. Viu o que, Natália? Oh, elbow to the face. O que, que ela vai fazer? Será que ela vai pegar uma cadeira? Já vai apelar. Olha lá. Já vai apelar. Eita, porra. Eita. Oh, Spine Buster. Puta que pariu, puta que pariu. Eita, cara. Olha a lesão. Olha a lesão. Para com isso, para com... Eita, eu queria bater, não queria bater nela. Puta que pariu, vai bater em mim agora. Não, dá isso aqui. Dá isso aqui, ó. Toma. Eita, porra. Eu quero bater na Nikki. Não, sem seguir. Opa, complicou. Não, Paige. Toma. Vamos lá.
Suplex fez a ponte. Shoulders down. One, two, no. Você toma esse close line. Olha esse negócio aqui. Toma. Não, não, Paige. Não, queria bater na Natália. Ah, saco. Tem que melhorar esse negócio aqui, hein? Complicado. Não, oh, Hurricanrana by Paige. Revertendo o backbreaker. E agora, Nick. Oh. Que é isso? Oh! Shoulder block forçando o braço da Paige. E agora esse chute que não deu certo. Natalia from behind. Vem pra cá. E agora Paige. German suplex. Vamos lá. One. Não, and one. Come on. Vem cá, vem cá. Vem cá, Nick. No double team. Vamos lá. Olha lá. Face buster. Double face buster. Vou pegar esse negócio aqui de novo. Taco de beisebol. Deixa os dois se batendo um pouquinho. Ela vai dar o close line. Vai dar assinatura, filha. Isso! Nossa! Não, não, para com isso! Não! Isso! Não quero bater nada! Não! Não! Pera, acertei! Acertei! Vem pra cá! Vai, sai do meu ringue. Vem pra cá, isso. Rampage. Vai, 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 vai. Não, não vai dar tempo. Ah, Natália, como você é chata. Você é chata, Natália. Vem cá. Vem cá, vem pro German, vem pro German. Isso. Eita, pelos cabelos, Nick Bella ali. Vai tentar o suplex em cima da Paige. The Women's Champion. Não deu certo. Quem dá o suplex é a Paige. E agora a Natália from behind. Oh, Atomic Drop. Agora complicou a situação. Ela tem um sharpshooter ali de finisher. Mas tá focando no braço. Sentou no braço da Paige. Mas look at that, Nick. Jogou. Natália no corner. Oh, big boot. Não, Nick de novo. Oh, jogou ali. Drop kick. Vem pra cá. Vai, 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 vai. Page turn. What? Ah, de novo. Natália, você é chata pra caralho. Não, não. Não, não. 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 Não, muito bem. Muito bem. Não, você não vai tentar contar também, querida. Para com isso. Para com isso. Tá feio. Isso. Agora vai, agora vai. Roll up, roll up. Nossa, demora muito esse roll up. Aff. Ah, que sem graça. Meu Deus. Então você vai apanhar mais. Não, não, não. Tá errado. É pra focar na Natália. Deixa as duas se batendo. Tô sem tempo. Tô com tempo, na verdade. Ô, oh, Luke e Nick. Triple Threat Match é sempre uma bosta por causa disso. Você nunca sabe o que vai fazer. Mas é bom ao mesmo tempo. Aqui, ó. Toma essas costas. Fiquei puto. Fiquei puto. Chega. Na cara. Toma. Come on. Agora a Paige ficou muito puta. Jogou a Nick Bella contra a proteção. Oh, uppercut. Que é isso? Look at Paige. Oh, ho, ho. Vem cá. Nossa, mas Natália. Oh, que nossa, backbreaker. Vem cá. Look at that. Não. Roll up daqui fora não tem, filha. Desculpa. Essa luta tá foda, tô gostando. Não, não bate não, bate não, bate não, porra! Nossa, from behind! Eita porra! Eita porra! Vem pro ringue! Vem cá! Vem cá!
Você não vai fazer isso. Meu Deus, Nikki Bella, não. Pelo amor de Deus, o Vince vai odiar isso. Sem gravar a Total Divas, pelo amor de Deus. Vem pra cá, vem pra cá. Meu Deus, vem pra cá. Meu Deus, Nick, você é uma burra. Meu Deus do céu. Até uma vergonha por vocês. Eita, o que ela vai fazer? Vem cá. Page turn. Vamos pro ringue. Não, não é isso que eu quero fazer. Vamos pro ringue. Não, desisto dessa vida. Desisto, vem você então. Ah, merda. Fica aí, ó. Aqui, ó. Face first. Nikki, vamos lá. Vai, juiz, rápido, rápido. Juiz. 1, 2, and 3. Paige got it. Essa luta durou mais do que eu esperava, mas a luta foi muito foda. Triple threat match foi muito foda. A Paige se manteve Women's Champion. O kickoff do Royal Rumble tá ficando por aqui. Eu te encontro no Royal Rumble daqui 2 horas, galera. Então é isso, like favorito pra ajudar a divulgação desse vídeo, pra deixar o Blank feliz, pra série continuar e pro canal continuar. Então é isso, um abraço pra vocês e falou!